chegamos em Genebra. Hoje é nosso primeiro dia aqui. Lá fora é bem frio. Tá quantos graus? 4? 4, acho que. Só que dentro dos lugares eles são bem quentinhos, então todo lugar que você entra é bem aquecido, tanto ônibus. Agora a gente tá num shopping. Vamos ver o que tem por aqui. Estamos todos muito bem agasalhados. E a gente trouxe o carrinho também, que facilita bastante pra gente com a neném, né? Nossa filha tem 7 meses, então a gente consegue andar com ela sem cansar todo mundo, e porque tá muito frio também, aí a gente consegue deixar ela mais quentinha. Ontem nós fomos no... esqueci o nome. Do Burger King. E, gente, é bem mais caro. Nós vivemos em Portugal, né? E lá não é tão caro assim. E a gente vai vivendo de mercado que a gente conseguir comprar. Ainda mais pra neném, né? A gente vai querer comprar coisas mais frescas. Mas eu vou mostrando pra vocês. Me sigam também no Instagram, porque lá eu postei ontem sobre o BK, né? Então... vai me seguindo lá, que aí vocês vão vendo também o que eu vou postando lá e o que eu vou postando aqui, tá bom? E eu vou mostrando aqui mais ou menos os preços do mercado, que não é tão caro, mas é mais caro do que lá onde a gente vive em Portugal. Aqui é bem famoso, né, pelos chocolates suíços. E aí eu vou mostrar mais ou menos aqui pra vocês. Não achei muita coisa, não, mas aqui até o mercado, gente. Aqui é famoso por ser o país mais caro, né, um dos mais caros da Europa. Então eu vou mostrar aqui mais ou menos os preços. E aqui eles não usam euro, eles usam franco suíço. Então é uma moeda diferente da nossa. Vamos comprar agora o nosso café da manhã, né? E olha só os pãozinhos todo organizado, gente. E vem mostrando, sempre que tem essa bandeirinha da Suíça, é porque é algo típico daqui. Pelo que eu entendi, é isso no mercado. Saímos lá do mercado, tomamos o nosso café da manhã e agora pegamos o trem elétrico e paramos aqui perto desse parque lindo, maravilhoso, que eu vou mostrar pra vocês. Ele é bem, ó, vou dar só um spoiler aqui, ele é bem famoso aqui e tem uns tabuleiros no meio da praça pra jogar dama e xadrez, se você sabe jogar. Aqui é o lugar. Hoje tá chovendo, não tem ninguém, basicamente. Mas eu já vi em outros vídeos que quando tá sol, quando tá um tempo gostoso, primavera, verão, o pessoal fica aqui no parque jogando dama, jogando xadrez, comendo. É muito bacana. Eu vou mostrar aqui pra vocês. E aqui ainda no parque, esse café, gente, nós vimos aqui essa pista de gelo. Tinha duas criancinhas ali brincando aqui. Mas olha que lindo, gente. Muito perfeito. Tá tudo decorado de Natal ainda, né? É começo do dia de janeiro, né? Não tem jeito. Olha lá, o menininho brincando. Muito legal. E no meio do parque, olha só. E agora, nesse mesmo parque, ó, o café ficou ali atrás. Estamos chegando no lugar preferido do meu marido, que é o Muro dos Reformadores. Aqui nesse mesmo parque, aqui bem no cantinho, depois do café, fica aqui o Muro dos Reformadores. E aí ele vai explicar melhor, né, gente? Como é que foi, mas é bem bonito, assim, é bem... A gente viu, né, pela internet antes de vir, mas vendo pessoalmente é muito bonito, muito... É de se admirar, né, de ficar olhando e admirando, assim. Genebra foi uma cidade que acolheu a Reforma. Liderada por João Calvino, a igreja foi reformada à luz da Bíblia e essa reforma gerou consequências na sociedade, separando igreja e Estado, trazendo educação para todos,
e saúde e, entre outras coisas, também dando bases para a nossa democracia atual. Esse é o muro onde se homenageia alguns dos grandes representantes da Reforma. No centro temos João Calvino, Guillaume Farel, Theodore de Beze e João Knox. E nas laterais estão representadas pessoas que ajudaram a disseminar a Reforma pela Europa. A construção do muro deu início em 1909, no 355º aniversário da Universidade de Genebra, que foi fundada por João Calvino, e foi construído contra as muralhas que cercavam a cidade no século XVI. E chegamos aqui na Catedral de Genebra. O sino começou a soar e olha só que coisa mais deslumbrante. Nós vamos ali para a parte da frente para ver como que é, mas olha só ao redor, essa é só a lateralzinha, né, da catedral, e lá pra frente também tem um museu, nós vamos tentar entrar, vamos lá ver. E descemos aqui na frente da catedral, gente, um monumento maravilhoso, muito bonito, e também tudo ao redor fica muito bonito, né, aqui tudo é muito belo, muito bem pensado, bem limpo, tudo muito, até as árvores parece que foi desenhada, muito linda. Nós vamos tentar entrar e eu mostro lá a parte de dentro se der. Logo do lado da catedral, ó, a gente entrou lá e já mostrou as imagens pra vocês. Fica aqui o Museu da Reforma, Internacional da Reforma, né? Bem do ladinho mesmo, nós vamos entrar lá pra mostrar pra vocês. Saímos lá de dentro agora do museu e tá todas as imagens aí pra vocês, foi lindo, a gente ficou super emocionado, muito bonito tudo lá dentro, né, pra nós que somos protestantes, é, com certeza é um lugar assim memorável e obrigatório, né, uma pausa obrigatória aqui em Genebra. Então agora vamos se despedir porque estamos aqui, ó, já viu ali uma lojinha, já entramos na H&M. Então segue a gente no Instagram também pra ver o que a gente vai postando lá durante a viagem. A gente vai postando aqui um vídeo completo e lá vamos mostrando um picadinho de tudo que a gente tá vendo. Tá bom? Então até a próxima. Um beijo. Tchau!